papo com David Júnior, dessa vez externamente aqui no Cine Cracker, onde vamos fazer um bate-papo bacana, diferente, contando toda a história aqui do Cine Cracker, hoje uma roupagem totalmente diferente. O Sandro Baran está comigo aqui para a gente falar um pouco dessa história, o Cine Real, hoje o Cine Cracker, tem Cine Avan também, ou seja, uma roupagem totalmente diferente com o passar dos anos, que você vai ficar ligado e a partir de agora, sabendo desses detalhes aqui no bate-papo com o David Júnior, você está na TV Brusque, canal 21. Bem-vindo, meu amigo. Obrigado pela oportunidade. Companheiro da gente, inicialmente meus parabéns. Um empreendedor, um cara que apostou no negócio, já vinha de família, mas manteve, que é o que a gente vai bater um papo aqui no nosso bate-papo com o David Júnior sobre essa situação que sempre o cinema não sai da memória das pessoas, do dia a dia de estar frequentando, né? E hoje o Sandro cedeu, inclusive, as dependências aqui do Cine Cracker para a gente fazer o nosso bate-papo por aqui. Tudo bem, Sandro? Tudo bem, prazer, muito obrigado pela oportunidade, sempre bom conversar com amigos e principalmente contar um pouquinho, falar um pouco de cinema, né? Num bate-papo, bem interessante. Exato, esse aqui eu gostoso. O cinema realmente está no sangue. Ele começou em 1915 com o meu bisavô, digamos assim, Carlos Gracker, pai do meu avô, Arno Gracker, e ele instalou no antigo Hotel Scheffer, que logicamente eu não estive lá para conhecer, mas eu sei que ele foi instalado no Hotel Scheffer, com cadeiras de palha, uma coisa... Era a época do cinema mudo. Opa. Então, só apenas Charlie Chaplin, aqueles grandes atores da época que faziam cinema com poucas ferramentas e faziam muito sucesso, né? Como é que se chamava o cinema? Cine Esperança. Cine Esperança. Ali iniciou tudo, em 1915. Aí, anos após e tal, já instalado praticamente nesse espaço onde está aqui o shopping e o cinema, o Cine Guarani. Anos após, veio o Cine Teatro Real. Aí já é da época que eu também já vi. Daí já vem um cinema grande, com 1.200 lugares, com uma outra... aí já filmes normais, já não era mais o cinema mudo, uhum. Com várias características diferenciadas, né? Cinema grande, com a parte de cima. Onde nós estamos aqui, até para entendimento do pessoal, aqui era a parte de cima da sala grande, de 1.200 lugares. Era onde a gente chamava aqui o espaço para os casais. Vinham só os casais, o pessoal mais... então, aqui era essa sala 1. Como se fosse um mezanino, né? Exatamente, é um mezanino. A palavra certa é essa daí. E embaixo disso daqui tinha a sala de estar, onde era a bomboniere, os banheiros, o escritório de cinema, antecedendo uma escadaria para chegar nessa antessala. E aí começava o cinema descendo, era uma rampa. Sim. E uma escada que fazia esse mezanino aqui para acompanhar. Então, eram 1.200 lugares, que antigamente até as televisões ainda não chegavam em todas as casas, era mais rádio. Então, o cinema era um grande astro principal, né? Onde as pessoas esperavam para ver os filmes e os lançamentos. Nesse tempo aí, não, o Sandro já vai continuar com essa questão toda da história, mas com certeza existiam os encontros dos casais antes e depois do cinema. Meu pai contava muito disso daí também na época, né? Bem lembrado. Vamos se encontrar lá no cinema. Essa história, a minha avó contava muito, falecida Nair, ela dizia que o cinema começava na parte da manhã, após a missa, e à tarde também. Então tinha as matinês, tinha as coisas, e tinha uma história que os homens contavam, minha avó contava, que as mulheres ficavam de um lado da rua e os homens do outro lado da rua. E aí eram os desfiles, né? Então as mulheres ficavam de um lado e aí passava um, passava outro, e ali começavam os olhares, os namoros, entendeu? Uma coisa da época, né? Sim, bem sim. Bacana. E depois, logicamente, o ponto de encontro seria o desfecho final, uhum, no cinema. Talvez ali eles iam namorar mais escondidinho, longe do pai e da mãe, não podia... Aí tinha parte do mezanino. Exatamente. Então o cinema tem essa característica de ser ponto de encontro, independente das datas. Famílias, jovens, casais, até hoje é isso também, né? Isso mesmo. Essa época aí que você falou, né, do cine para cinema para 1.000 e poucas pessoas, mezanino, aí se chamava o Cine Real daí. Cine Real, o Cine Teatro Real. Cine Teatro. Porque se aproveitava também
para algumas apresentações também, sim, mágicos. Alguns eventos. Exatamente. Então, na época foi criado e a gente manteve isso por um bom tempo até... Eu cheguei a ver apresentações do João Kleber aqui, por exemplo, exatamente, que utilizou para apresentações desse tipo também. Né? Não era só problema de cinema. Costinha, e várias outras peças, confissões de adolescentes, confissões de mulheres de 30, vários outros aí que não me vem todos aí, mas grandes atores e peças teatrais acabaram sendo usado o Cine Real para a apresentação. Em que ano você começou a atuar mais diretamente, Sandro? Ainda na época do Cine Real? Sim, eu comecei a trabalhar no cinema, na empresa aqui, com 14 anos. Uhum. Comecei a fazer parte de office boy, de coisa, e aprendendo a lidar com o cinema. O Carlos Burgo já estava aqui e tudo mais, né? E aí comecei a aprender a passar filme, a entender como é que era. Eu peguei várias tecnologias diferentes, entendeu? Coisas que na época, putz, super difíceis, super demoradas para acontecer e tal, mas peguei, aprendi. E aí fui aprendendo junto e o cinema foi evoluindo. Né? Hoje é uma evolução, hoje o piscar de olho já está mudando as tecnologias e tudo mais, né? Mas eu comecei com 14 anos, hoje eu estou com 51, quer dizer, eu estou bastante tempo aqui na... Quando você começou lá com 14 anos, parte de equipamento para exibição também, sempre tinha em dobro, não dá problema, como é que funciona essa parte aí para não deixar o público sem aquela expectativa de não ver o filme? Antigamente, quando eu peguei, eu ainda peguei as máquinas de projeção com sistema de carvão. Tá. Que é o carvão? Eram dois filetes que queimavam, então acendia uma situação lá, logicamente elétrica, e os carvões eles vinham se encontrando e queimando. E aquela luminosidade refletia num grande espelho e fazia uma luminosidade que jogava a iluminação para a tela. E junto a isso, as películas eram 35mm. Teve películas de 8mm, mas eu peguei já 35mm. Essas películas, elas vinham em partes. Existiam nas cabines de projeção duas máquinas. A gente chamava de 1 e 2, porque vinha parte 1, então todas as partes ímpar passavam na máquina de projeção 1. Uhum. E todas as partes pares passavam na parte 2, né, no par. Sim. E essas partes de filme... películas, no caso, elas vinham separadas e a pessoa que coordenava essa projeção tinha que colocar 1, 3, 5 e 7 dos filmes, e outro 2, 4, e aí ficava na janelinha, que são as duas aberturas que tem na projeção, que eram menores, ele ficava cuidando. Quando a parte 1 estava terminando, ele já ligava a máquina 2, aí ele fechava a janelinha na 1 e ligava a 2 e levantava a janelinha. Tudo, assim, totalmente manual. Né? Todo manual. E aí parecia muitas vezes, pô, cortaram o filme. Não é que cortava aqui, era o processo de fechar uma janela e abrir outra. Com o passar dos anos, continuou 35mm, mas existiu já uma situação de rolo, que é o mesmo rolo, só que daí com um rolo grande. Então as partes finas também divididas, você emendava elas todas e fazia um grande rolo com todas as partes. Elas vinham fracionadas aqui. E a gente colocava num outro equipamento mais tecnológico, que era um grande rolo, e passava na máquina de projeção. Daí já não era mais com carvão por indução que encostava um no outro, aí já passou a ser com lâmpadas, tá? Uhum. Uma lâmpada especial também para dar essa luminosidade. E aí já ficou mais fácil, que daí o filme era antes dele começar, ele ficava aí 15 dias passando, já eram emendadas as partes todas, e aí jogava e ele passava, não tinha mais esse problema de baixar a janelinha. Já tinha cobrança, o Sandro, da galera para ter os filmes já, que na época, as novidades, ainda estão falando lá na época de 80, sim. 90, já o pessoal já cobrava de você, muito. Pô, cadê aquele novo filme que foi lançado? Que nessa época aí que estourou Rambo, Schwarzenegger, esses grandes filmes aí americanos, né? Isso é muito, muito bem citado para fazer essa colocação do cinema antigo. O que acontecia? Uma cidade como a nossa, nos auros tempos e antigos, assim, digamos assim, 45, 50 mil pessoas, 60 mil habitantes, os filmes, eles não vinham como nas grandes capitais. Sim.
demorava. E o transporte para chegar a esse filme também era mais dificultoso. Existiam duas, três companhias que faziam esse trajeto de vindo de São Paulo para cá ou de Curitiba e tudo mais. Então as dificuldades eram muito maiores, né? Sim. Então tinha, às vezes tinham, digamos assim, as grandes capitais lançavam todos os filmes. Então o filme era a primeira coisa a lançar. Eles falavam, pô, nunca, nunca lança. O grande problema não é que lançavam, eles faziam, digamos assim, tinha 1000 cinemas. Eles lançavam 300, 400 filmes. Faziam 300 cópias. Essas cópias primeiro não tinham que passar nas grandes capitais e depois eram começar a distribuir para os cinemas do interior. Isso levava então, alguns dias para chegar. Às vezes levava talvez até mês. Entendeu? É, mínimo é isso aí. É essa. Poxa, eu quero ver Blumenau passa, então o Flora passa aqui, não passou ainda. E não era um problema nosso. Não tinha filme, não tinha a película para passar. Nós queríamos, mas eles não vão dar para uma cidade de 45 mil habitantes, sim. onde 10% ou 20% vem ao cinema, e deixar uma cidade de 200 mil pessoas, ou 1 milhão de habitantes, como São Paulo, passar depois. Não, é caro fazer. Na época, uma película saía para confeccionar ela, para produzir ela, $7 mil. Era muito caro. Com a evolução, o cinema passou a ser digital, como é hoje, e aí hoje você consegue fazer os grandes lançamentos tendo os equipamentos. Rápido, né? Hoje você faz, hoje, não, hoje mudou muito, hoje facilitou muito a produção do cinema como um todo e a exibição dos filmes. Né? Nós vamos dar um intervalo, o Sandro vai ficar com a gente aqui, o Sandro já está entrando na parte que a gente vai falar depois do intervalo, né? Que é essa nova fase, né? A gente foi até o Cine Real, né? Que falamos aqui já em detalhes, até a questão de equipamentos. Agora a gente vai falar daqui a pouco sobre essa nova roupagem que incorporou o Cine Gracker, o Cine Avama, a nova proposta. E entrar nesse lance também que, pô, passou os anos, mas a galera continua querendo assistir um bom filme num bom cinema, né? Então a gente vai falar disso, o Sandro vai ficar comigo. A gente vai voltar aqui do Cine Gracker, onde nós estamos nesse momento, estamos aqui de frente ao telão. E daqui a pouco a gente volta com um bate-papo bacana com o Sandro Baran aqui na TV Brusque. Voltamos aqui na TV Brusque, pelo canal 21, no bate-papo com o Dave Júnior. Agora, definitivamente, né, Sandro, sentados aqui como se estivéssemos mesmo assistindo a um grande filme aqui no Cine Gracker, né? Nós estamos com o Sandro Baran, que já falou e fez um breve histórico. A verdade é que se eu e o Sandro fosse falar aqui em detalhes mesmo, nós íamos ficar uns 2, 3 dias, que a história é muito bonita, merece muito tempo, né, Sandro? Mas o Sandro fez um resumo aí do início aí do Cine Esperança, Cine Guarani, depois Cine Real, isso, né? Mesmo. O Cine Real já é a fase que eu já estou me lembrando, porque a gente já estava por aí na década de 70. Estamos juntos nessa fase. Exatamente. E depois desse tempo aí, agora especificamente, quero falar com o Sandro também, que já abriu um pouco essa questão da modernidade, que falou sobre a questão da exibição dos filmes ali, em função da aparelhagem. Mas veio essa proposta de uma nova roupagem, do novo cine, aí passando a se chamar Cine Gracker, inicialmente com uma sala e depois vieram mais duas. Perfeito. Mas conta como é que surgiu essa ideia, essa inovação, essa nova roupagem, esse novo investimento no Cine Gracker, ô Sandro. Bacana. Essa nova fase do cinema, é interessante falar o seguinte, o cinema era um cinema, antigamente, até
o Cine Real, onde nós falávamos, os cinemas eram todos de rua. Eram nas grandes ruas dos centros grandes de São Paulo, Porto Alegre, os cinemas eram todos na rua. Aí veio a modificação de salas dentro de shoppings. E aí não mais uma sala, não mais duas salas. Eram de 3 a 4 salas para cima. Aí, poxa, mas para que 3 salas, 4 salas? Aí você começa a entender. Quando nós fizemos o shopping aqui, um shopping pequeno, uma galeria moderna, digamos assim e tal, vamos botar um cinema moderno. Usamos então todo o shopping, a estrutura, e fizemos um cinema super moderno, que é esse daqui, né, que nós estamos aqui conversando, que é a sala 1 do Shopping Gracker, né, que foi o primeiro cinema dentro do shopping e tudo mais, com tudo que tinha de mais moderno e mais atual que tem no mercado. O problema é que logo depois que a gente inaugurou, um ano depois, ou 6 meses mas depois... Mas que ano era, Sandro? Em 2000. Nós estamos em 2020, o shopping tem... Na verdade, 1999 foi a inauguração do shopping. Esse ano faz 21 anos do shopping. Logo depois de inaugurou, a gente já sentiu a necessidade que... Viu que quem tinha uma sala não tinha nenhuma. Aí tu vai me perguntar, pô, mas por quê? Porque justamente isso. Toda semana se lançam 10 novos títulos de filme. E nós tínhamos só uma sala. Aí nós estávamos com o lançamento passando, o filme dando um público imenso. Mas já tinha outro já chegando? Já tinha outro. E aí, tudo bem, passamos o lançamento. Você assistiu no sábado. No outro sábado você quer ver no cinema. E o filme está passando mesmo ainda. Porque tem muita gente que não viu. Sim. Mas tem muitos outros lançamentos e você gostaria de ver. Aí, Sandro, veio essa necessidade, né? Veio além dessa roupagem totalmente aqui do Sidney Gracker, que iniciou com uma sala. Já se pensou nessas outras duas salas, né, Sandro? Porque... Como a gente viu que uma sala não atendia mais a demanda, porque as pessoas que viam na primeira semana um lançamento... Semana que vem já? Eles queriam outro filme. É. E eu tinha muitas outras pessoas que não tinham visto aquele. E eu não podia tirar o filme, porque as distribuidoras não deixam tu tirar o filme. Quando eu falo tirar, é eliminar ele e lançar um outro. Mas quer que permanece mais algum tempo ali, exibindo? Umas 3 semanas, enquanto o filme estiver dando público, sim, e eles têm essa regulação, eles querem passar. E tem muitas pessoas que na primeira semana não conseguem vir, não tem tempo, está lotado e tudo mais. Então, a gente é no mínimo um grande lançamento em 3 semanas. E aí tem outros filmes em 3 semanas. E como é que tu vai passar só tens uma sala? Tu não consegue passar 2 títulos, às vezes, na mesma sala, porque as distribuidoras que são concorrentes não aceitam isso. Não quero saber. Então, a gente viu, poxa, precisamos aumentar o que era praticamente novo. Aí a gente fez uma logística toda aqui, tem um amigo que diz que nada é impossível para a engenharia. Acabamos construindo 2 salas em cima praticamente dessa um aqui, e o shopping já todo pronto, quer dizer, tivemos que construir na praça de alimentação funcionando, o shopping funcionando, quer dizer, foi um grande desafio, mas acabou dando certo, fizemos mais 2 salas e ficamos com 3 salas. E aí já conseguimos atender melhor também essa... Também na década de 80, de 2000, por ali. De 2000, exatamente. 2000 e pouquinho, exatamente. E aí atendemos essa demanda, começou a ficar uma coisa extremamente importante para a cidade. A ideia também não foi transformar a parte física, de novo, naqueles 1000 e poucos lugares que tinham no não. Cine Real, né? Você encolheu, né? Isso. O objetivo foi esse mesmo. Saindo do cinema da rua, que antigamente eram grandes salas, sim, enormes, de 1000 lugares, de 800 lugares, num espaço enorme, não tinha tanto conforto, passou a fazer salas menores, de 150... até 300 lugares, como né? Essa depende que a gente tá aqui. Essa aqui tem 220, então, sim, salas menores, mais opções, mais salas, com conforto, com uma tecnologia diferenciada e tudo mais, para que possa atender essa demanda. E aí foi o que a gente seguiu no mercado. Até, logicamente, novamente, vira a necessidade que 3 salas já estavam poucas, também, porque veio a era digital. O cinema deixou de ser película e passou a ser digital. Os filmes vêm por antena, vêm por satélite, num HD. Esse HD concentra junto à projeção. Essa projeção está lá disponível. Esse conteúdo disponível que vem por satélite ou em HD é repassado para o projetor e está lá para ser exibido, totalmente digital. E aí, no dia... A velocidade disso aí, né? Exatamente. A gente não consegue passar aquele conteúdo. À meia-noite do dia que você vai começar a ser exibido, vem uma key, uma chave,
dos Estados Unidos com um serial liberando esse filme a ser exibido. Então, o serial da máquina, que é a numeração da máquina, com o serial dessa Key, que vem tudo em algoritmos, né? É uma coisa totalmente técnica, ele fica verde, dá um sinal verde e você pode passar por 7 dias. Depois você vai, vou continuar com o filme, você vê com a companhia, com a distribuidora, você renova aquilo por mais... Libera o sinal de novo. Exatamente. Essa é a tecnologia digital. E nessa necessidade, o Sandro, né, de mais salas, veio a parceria com a Van. Exatamente. Aí foi uma oportunidade que nós tivemos e que agradecemos muito a oportunidade que a Van nos deu. É, começamos a conversar e que a gente precisava aumentar e nós não tínhamos para onde crescer aqui no shopping. E aí, conversando com o Luciano, com toda a equipe da Van... É, ele tinha um espaço muito grande na sede administrativa dele, não na sede administrativa, na loja, que ele tinha um CD atrás da loja, muito grande, que era a antiga Companhia Schlesser, e a gente conhecia aquilo lá. Uhum. Automaticamente fomos conversando, fomos ajustando a ideia, fomos engatinhando, até que ele, poxa, vamos fazer um projeto piloto. E ele aceitou, nos deu essa oportunidade de ter esse crescimento, e aí fizemos mais 3 salas, e como a coisa deu certo, sim, através desse projeto piloto, atendeu essa demanda em Brusque, né? Isso foi replicado em outras oportunidades, em outras avanças também pelo Brasil. Parceria continua, né? Parceria continua, exatamente. Ô Sandro, é muita a história, né? As coisas elas vão se modernizando, o próprio Cinegrac Avan também foi se modernizando, as poltronas que a gente está por aqui, o espaço, né? Isso. É, mas eu lembro bem aqui de que tem coisas, às vezes, que acaba se esquecendo com o tempo, né? Às vezes, a própria situações que antes era uma modernidade, uma coisa que era bem consumida e hoje não é tanto. Mas o cinema, cara, isso não... A modernidade foi crescendo junto, mas, acima de tudo, o interesse das pessoas, de forma individual, ou namorada, namorado, famílias, permanecerem vindo ainda no cinema. A gente falou ainda há pouco, no primeiro bloco, o pessoal se encontrava no cinema aqui, trocava olhares, começava... Hoje em dia continua sendo bem... claro, bom para você que viu esse nicho que continuava sendo bom, buscou essa modernidade, mas as pessoas querem ainda estar aqui, como eu e vocês estamos aqui, para ver um bom filme, né? Exatamente. Anteriormente, no primeiro bloco, a gente conversava sobre os pontos de encontro, o cinema era um ponto de encontro. E guardado as devidas proporções... continua sendo o ponto de encontro, de uma maneira diferente de se olhar. E falávamos aqui, em off, aqui, uhum, antes de começar as gravações e continuar, justamente isso. O cinema é o único lugar compartilhado que você consegue vir em família fazer uma programação. Uma programação. É um programa. Por quê? Em casa, e eu vejo isso, os horários não conseguem ser os mesmos da sua esposa, dos seus filhos e tudo mais. Você chega em casa, muitas vezes, o seu filho quer ficar no computador, ou quer ficar no celular, ou quer ficar estudando, ou tem que ficar estudando. Você quer falar com a sua esposa, quer ver um futebol e não quer ver um filme. E aí não consegue. Não é o mesmo programa para todo mundo, né? Eu não consigo sentar. Vamos sentar toda a nossa família aqui, senta os filhos, senta a esposa, e vamos ver um filme, vamos fazer uma pipoca. A gente não consegue. Mas ir ao cinema, compartilhar isso, essas emoções conjuntas e fazer um programa, é muito bom. E você vê como é bacana. As pessoas se vestem muito bem para ir no cinema, porque elas sabem que não é só o programa de cinema. Depois tem uma saída na praça de alimentação, vai sair para jantar, vai comer uma pizza, comer um sanduíche, ou ir num shopping. Então, o legal é o programa que o cinema te oportuniza. De estar em família e automaticamente servindo de ponto de encontro para unir a família e fazer um programa. Esse glamour todo, de frente a um telão, vendo um filme que você gosta. Exatamente. Normalmente, claro, é uma estreia também, né? Claro, claro. Por mais tecnologia que as operações hoje têm, Cineflix, Netflix, TVs a cabo e outras TVs fechadas e abertas, que são maravilhosas, tá? Muito bom isso para ter em casa também como opção, mas o cinema não perde a magia de você sentar numa tela enorme com uma qualidade 4K, 5K, com tecnologia com 3D,
sentindo essa emoção e vendo, escutando a emoção de quem está ao seu lado também, comendo uma pipoquinha, um ar-condicionado, uma poltrona de qualidade. Então, o diferencial que eu vejo do cinema é assim, você acompanhar a tecnologia e ter a qualidade de poder assistir um bom filme. Praticamente, você, às vezes, está dentro do filme, né? Exatamente. Com aquele 3D é todo, mesmo, o cara está é curtindo o som aqui. Perfeito. De todos os lados. Perfeito. A acústica, né? Essa é a diferença do cinema atual para o cinema antigo e a diferença de você assistir um filme em casa e assistir no cinema, na Sétima Arte. O cine cresceu bem e uma análise sua da cidade cresceu junto nesse tempo todo, né, cara? A cidade, Brusque, ela é uma cidade diferente. Ela é uma cidade que, economicamente, ela funciona muito bem. As pessoas são extremamente trabalhadoras, exigentes. As pessoas não querem coisas diferentes fazendo o mesmo. Elas querem sempre coisas inovadoras, acompanham isso, mas prestigiam. Isso é muito bom porque nós estamos sempre sendo cobrados, isso, no bom sentido. Uhum. As pessoas... Para se atualizar, né? Exatamente, isso nos força a sempre atualizar. O que nós temos de hoje de equipamento é o que tem no mercado, com algumas nuances aí que vai se encontrando, mas a gente procura acompanhar, porque vê que o público prestigia. Brusque é uma cidade que prestigia as coisas que tem na cidade. Isso é muito importante. Então, a cidade cresceu e nós vamos procurar crescendo e se atualizando também, porque se não se atualizar, você fica para trás. Caminho. A concorrência está em todos os lados, não é só na televisão, em casa, mas nas cidades próximas também estão se atualizando. Sandro Baran, o diretor, um dos diretores aqui do Cine Gracker, Cine Gracker Avan também, contou um pouco dessa história bonita do cinema, que começou lá com o seu Carlos Gracker, né? E falamos de todos esses aspectos com o passar dos anos, estamos aí em 2020 e continua o cinema tendo esse grande glamour aí nas famílias, dos casais, ou seja, para estar sempre assistindo o lançamento de um filme do gênero que o cara gosta, aquele filme de ação ou de policial, ficção, todos eles são, cada um tem o seu gosto por um filme. Sandro, parabéns novamente, o Sandro é um amigo da gente aí, tem sempre parceria em todos os aspectos. E fiz o convite para ele, prontamente atendeu. O Sandro não tem dificuldade nenhuma em estar aí atendendo aos amigos, atendendo a você, que também nos acompanha aqui pela TV Brusque, pelas redes sociais, nesse bate-papo bacana sobre o Cine Gracker, Cine Gracker Avan, nessa roupagem bacana aí. Parabéns, obrigado pela participação aqui. Eu é que agradeço a oportunidade em poder externar um pouco esse cinema familiar, que começou lá com meu bisavô Carlos Gracker, depois veio o Arno e a Nair, meus avós, e hoje a família pôde continuar fazer um pouco de cinema, aprendeu naquela época e colocar em prática hoje, e um pouquinho na veia isso, essa coisa maravilhosa que é o cinema. Obrigado pela oportunidade, um abraço aos telespectadores da TV Brusque. Sandro Baran falou com a gente aqui no Bate-Papo com o Dave Júnior. Obrigado pela sua audiência, pelo seu prestígio. Semana que vem a gente volta. O programa vai continuar sendo exibido aí pelas redes sociais, né? Compartilhe também. Traga também a sua opinião aí, algumas entrevistas que você também queira que a gente faça aqui no nosso bate-papo. Estamos aí. Até a semana que vem. Um grande abraço, gente. Tudo de bom.